You don't have to be beautiful to turn me on. I just need your body, baby, from dusk till dawn. You don't need experience to turn me out. You just leave it all up to me. I'll show you what it's all about. You don't have to be rich to be my girl. You don't have to be cool to rule my world. Ain't no particular sign I'm more compatible with. I just want your extra time and your kiss. Top dirty, baby, if you wanna impress me. You can't be too flirty, mama, I know how to undress me. Let me be your fantasy, and baby, you could be mine. You just leave it all up. Minha noiva é uma extraterrestre. Distribuição Turner Filmes do Brasil. Versão brasileira Herbert Richards. Doutor Mills, Dr. Barlong. Brucine Carvalho, venham comigo. Se ele pensa que vai estragar mais algum equipamento, está subestimando este laboratório. Ele pensa que é gênio. Ah, é, mas eu era o queridinho da mamãe. Dr. Mills! Dr. Mills! Ah. É, Dr. Mills, esta é a última vez que eu aviso. Eu não deixarei o Cliston passar de 300. Foi o que disse da última vez que choveu, mas você subiu para 350. Você sabe quanto custa consertar um tubo Cliston? Eu sei, Dr. Woodland, eu sei. Eu sinto muito, mas não acredite. Isso não vai acontecer de novo. O senhor tem a minha palavra, eu prometo. Ah, não esquenta não, ele não pode explodir esse seu Cliston, como é, esse tubo não sei de quê. Nós temos uma festa hoje, é o happy hour no Mingo. Mingo, sabe o que é? O quê? Ah, significa couvera especial, uma grande mistura de secretárias e cabeleireiras. Significa a música do século XX. Parece ser um homem sensato. Acredita que existe vida em outros planetas? Eu acho que não há nesta sala. Exatamente. Mas seu irmão quer enviar um sinal de radar a um ponto no espaço tão distante que levaria 92 anos para chegar lá e 92 anos para voltar. 92 anos? Steve, estamos atrasados. Exato. Não existe nada por lá, Dr. Mills. Acabou. Agora não me passe de 300 ou eu cancelo a sua verba. O Dr. Fantástico se mandou. Vamos nessa, o Mingo está no auge. Hoje não dá. Tá chovendo. E eu tenho outro lugar em mente, eu quero ir até lá. Ou melhor, aqui. Olha, nuvens de Magalhães. Parece um sutiã e uma calcinha de mulher. Não, Ron, as nuvens de Magalhães é o nome da nossa galáxia vizinha. Ah, você quer enviar um sinal de radar à galáxia vizinha? Bom, não, eu não posso enviar sinal à galáxia vizinha. Eu teria que viajar mais rápido que a velocidade da luz para fazer isso e ninguém pode fazer. E não fique olhando, tá? Elas não vão mudar. Tem que observar isso, tá? Nuvens de Magalhães eu gosto. Bom, nós não podemos ir lá, Ron. Mas se aumentarmos a potência do Cliston usando relâmpagos, poderemos obter um sinal bastante forte para sairmos do sistema solar. Pelo menos a teoria é essa. Ah, sei, tá. Tá certo, tá. Me conta uma coisa que eu não sei. Vamos lá, as secretárias ficam loucas quando se trata de boca livre. Os refletores se alinham por 10 dias, uma vez a cada 19 meses. E agora, com toda essa chuva, nós temos relâmpagos. Isso está perfeito, perfeito para homens como nós. É, beleza. Steve, quando foi a última vez que você saiu com uma mulher? Janeiro de 86.
Não, foi março de 86. Eu levei a doutora Elizabeth Cohen para ver o cometa Halley. Soberbo. Você viu? Ah, claro. Muitas vezes. Não podemos ser irmãos. Não temos sequer um gene em comum. Não passe de 300 quilômetros. Tá. Ei, está vendo, Deus? Tá bom, tá. Tchau. Fica com Deus, tá? Até logo. Tchau. Não há tempo para trocar frequências. Vamos diminuir para até 3 centímetros. Mas diminuir? É, tá chovendo aqui. Eu tô todo estofado. Esse meu paletó é última moda. Tá fedendo. Tá bom. Molhado e fedendo. Ó, elas vão pular em cima de mim. Ei! Vocês estão sentindo cheiro de peixe? Sou eu! Me ajuda a girar a antena! Onde esses relâmpagos vão cair? Vem aqui! Aqui? Ah, eu quase machuquei meu pé! Com licença. Oh. Alta voltagem. Perigo. Pressão máxima. Ah, eu odeio isso. Que negócio é esse aí? Tubo Clisson. Potencial de 400 megawatts numa oscilação de 60 gigahertz. Ah, tá bom. Por que a gente não leva ele pro Milo? Papo científico. Grande porcaria. Agora é só utilizar os relâmpagos. Tubo Clisson. Pressão máxima. É isso aí. Vamos testar os relâmpagos. E isso é importante? Só se der certo. Vamos lá, faz firme. Acionar os reatores. Vai demorar muito, é? Mulher solteira não tem tempo para perder, não. Anda. Muito bem. Preparar para acionar o sistema. Agora! Puxa, minha nossa! Conseguimos! O que está acontecendo? O Cliff, não. Alarme vermelho na unidade 2. Controle de incêndio na sala do laboratório. Eu estou bem. Lindo. O quê? Meu Deus. Eu não só saí do sistema solar, como acabo de sair da galáxia. Viajamos mais rápido que a velocidade da luz. Como foi que fizemos isso? Dr. Bodlang, eu saí... É nossa... Onde
segundos pro final. Por um ponto, Mills Fins vai agora. Dribla em volta de Magic Johnson e passa direto por Karen. Por que eu não faço cesta? Por que eu não faço cesta? Isso é pedir muito? Você saiu da galáxia e eles te despediram? Usávamos relâmpagos para aumentar a potência do Cliston. Mas eu pifei todos os rastreadores e monitores. Então não existe prova. Isso não é justo. O que que a gente vai fazer? Talvez eu precise começar a... O quê? Começar a lecionar. Você sabe como é, né? Uma vaga para cada 16 candidatos. Posso dobrar minha carga horária. Eu posso entregar jornais. Meninos fazem isso agora? Ah, aquilo lá é lindo, né, filho? 200 bilhões de estrelas na nossa galáxia. Puxa, aquilo lá é o meu mundo. Queria que mamãe tivesse vivido bastante para ver você sair da galáxia. Ela ia convidar o bairro inteiro para tomar champanhe. Acha que vai encontrar alguém como ela de novo? Ah, Jess, sei lá. Acho que as chances de encontrar outra mulher igual a sua mãe são as mesmas de eu provar que existe vida em outro planeta. Calculo uma em 16 bilhões. Tá bem, mestre Cuca, qual é o jantar? Peixe assado, torta salgada e pizza congelada. O que mais podemos fazer no micro-ondas? O que você acha, Dave? Nós vamos ver Sirius hoje? Você sabia que também é chamada de canícula? Vem cá, vem. Quase metade do nosso, mas muito ocupado. Você já pesquisou? Claro! Você sabe como a nossa pesquisa é exata. Eu só preciso te ensinar tudo o que sei em 20 minutos. Aproximando luz 30, luz 35. Isso é um recorde de velocidade. Eles não achavam que iríamos tão rápido. Olha, Saturno! Podemos parar lá quando voltarmos? Talvez. Por que eu não consigo encaixar Netuno em volta desse globo? Opa! Deu certo, hein? Ah, os netunianos não vão gostar. Vamos ver. Ah! Olha o Netuno agora! Pai, vambora! Olha o Netuno! Vai ficar na festa do tio Ron. Ah, eu ainda não terminei a proposta do MIT. Você quer sossegar? Eu detesto deixar o universo nessa bagunça. Tá, pai, tá bem. Veste isso aqui. Ah, olha só isso aqui. Essas coisas funcionam? Não, porque as lâmpadas modernas têm a duração de uns 10 minutos. Eu vou desmontar ela. Não é a lâmpada, é o interruptor. Você estava querendo consertar, lembra? Pai, você é impossível. Eu tenho alguma meia? Eu sabia que tinha um par de reserva. Estavam secas. Eu estava no forno desde ontem. Pai, olha para mim. Você notou alguma diferença? Eu tô usando sutiã. Não pode ser. Você só tem 13 anos. Meu Deus. Já tem 13. Sutiã. E você... Você comprou o tamanho certo? Comprei 38. Manequim certo. Ora. Por onde eu andei? Como
Como é que eu posso aprender tudo o que eu preciso em mais 6 minutos só? Esse planeta é muito atrasado. O Moonshine 40 é o dicionário de pesquisa mais avançado do universo boreal. A pesquisa determinou que você precisa ser a mulher mais desejável do planeta. Os terráqueos vão ficar de 4, trair seus países e revelar segredos para uma linda mulher. Que bobagem. Eu vou precisar comer? Não, nós só vamos ficar na Terra por 24 horas. Essa é a missão mais importante que nós já assumimos. Eu me sinto tão pouco preparada. Você é que é perita em Terra. Mas você é a chefe principal extragaláctica. Você conhece as diretrizes do Conselho. Eu só posso ser sua conselheira. Essa pesquisa é exata mesmo? O Moonshine 40 nunca erra. É isso aí. Vamos lá. Querem salgadinhos? É. Obrigado. Ah, Kimberly. Ah, obrigado. Você conhece meu irmão Steve? Não. Ah, então você tem que ficar de olho nele, sabe? Mas só no bom sentido, porque ele só pensa no trabalho. Você está com um bigodinho nos lábios. É só um pouquinho de molho, né? Molho é fogo. Olha, eu acho que o fio dental é muito importante, sabe? Quando eu acordo de manhã, eu nem vou no banheiro, não. Eu pego meu fio dental e vou embora. Que gracinha. Ron, eu estou achando que você está me evitando, sabia? Ah, o quê? Oi! Oi. Como vai? É o Dr. Steve Mills? Ah, é aquele que está dançando com a filha. Salgadinhos? Ah. Obrigada, uma delícia. Oi, é o Dr. Steve Mills? Sou. Você vai passar a transmissão do seu sinal de radar ou não? E qual delas? Ah, você não me engana. Sua cor preferida é vermelho, seu prato preferido é lasanha e seu conjunto preferido é Pink Floyd. É, na verdade, eu prefiro verde, sou alérgico a todas as massas e meu compositor preferido é Rachmaninoff. Eu sabia que ia dizer isso. E eu acho que é Pink Floyd, não Pink Fred, né, Jess? Pink Fred é o apelido. Segura pra mim, por favor. Ei, ei, nós somos os Monkeys. Todos dizem que somos lixos, mas estamos muito ocupados cantando para criticar alguém. O quê? Não é isso que eles dizem? Nixon é o tal. Nixon? Tá bom. Até mais, brother.
isso? Oi, marinheiro. Eu adoro seu jipe. Foi a última vez que você me magoou. Foi a última vez que você me magoou também. Tem um espinafrezinho aí. Estou com frio nas mãos. Espinafre aquece as mãos. Espinafre aquece as mãos. Eu como espinafre e aqueço as mãos. Sou marinheiro Popai. Pipi, Popai. Isso é pra você. Beleza! E aí, vai passar a transmissão do radar ou não vai? Você é maluca, né, querida? Não, não, não vai embora, não! Bicho! Isso é um pesadelo. Sua pesquisa está toda errada, a comida está toda errada. Esse vestido é estranho e esse chapéu é muito grande. E tudo que eu falei lá dentro foi uma loucura. É, espera aí, não põe a culpa em mim, não. Eu nunca te disse que eles comiam espinafre para aquecer as mãos. Papai, quem era aquela? Eu não sei. Mas eu tô sentindo um pouco de pena, viu? Acho que ninguém gostou dela. Você gostou? Ai, como é que nós vamos convencer o Dr. Steve a transmitir o sinal agora? Ele pensa que eu sou uma maluca. Ah, fica fria, fica fria. Você tem que voltar lá. Você também. Oi. Oi. Cheio, né? Eu fui vulgar lá dentro, você... Não. Você não foi vulgar, foi muito divertida. É sério, eu pensei que fosse uma profissional. De algum tipo. Acredite, eles vão contar para os netos sobre isso. Por acaso fez algumas transmissões de sinais de radar interessantes que podem ter penetrado em outras galáxias nesses últimos dias? Fiz. Fiz, sim. E o que aconteceu? Bom, isso é muito complexo. Conta pra mim. Ah, essa foi a mulher mais bonita que eu já vi. Não, quer dizer, a segunda mais bonita. A terceira. Um canhão. O sistema. Eu queimei toda a resistência extra do laboratório, incluindo rastreadores de telemetria. O pessoal da defesa, eles ficaram uma fera, porque é isso que eles usam para rastrear mísseis. Eu devo estar enchendo o seu saco, né? Não. Eu não tenho. Ótimo. E o que aconteceu, Dr. Steve? Eu realmente não sei o que aconteceu. Deve ter sido alguma coisa que eu fiz no laboratório, mas talvez tenha esquecido de tomar nota ou queimado tudo, sei lá. Me mostra o que você fez. Me mostra lá no laboratório. Eu não posso, me demitiram. Ai, estou com friozinho. Ah. Você se importaria se eu colocasse as mãos no seu bolsinho, sim, para aquecer? Ai, que bom. Então, Celeste, de onde você é? Da parte de baixo. Holanda. Não, da parte baixa. Ai, sabe que para um astrônomo você tem um sangue bem quente. E você está com as mãos cheias agora. Agora não dá para sair daqui. Eles vão se beijar. E ele sabe? Claro. Eu vi beijando em 1983. Mora. Sou todo seu. Eu volto já. Eu não devia estar vestindo isso, não é? Ah, é muito bonito. O que eu devia estar vestindo? Ai, obrigada. Eu nunca vou esquecer.
Segura. Uhum. Ei, o que é que você está fazendo? Trocando de roupa. Essa aqui não é adequada. Eu posso sugerir um lugar mais convencional. Como no banco de trás do meu carro. Tá. Então tá. Essa roupa é mais adequada? Meu Deus, será que eu estou babando? Mas como é que... Desculpe, Dr. Mills. Nós temos ordem do Dr. Budlong para não deixá-lo entrar no prédio. Sabe o que é? É que eu deixei uma coisa na minha sala. É um sim felpudo, assim, engraçado. Dá licença, eu sou da APA, Agência de Projeto de Pesquisa de Defesa Avançada, com instruções para inspecionar o laboratório. Então, posso ver os documentos? Toma. Viu? Departamento de Defesa. Departamento de Defesa, Departamento de Estado, Clube de Disco Colômbia, Celeste Martin. Ela é da APA. Eu tô com ela. Tá tudo aqui, não mudaram uma linha. Doutor Steve, isso é só um telescópio marca Jansky, parte do que era chamado de grande aparato. Era? Eu estou vendo que teve que usar muita carga. Onde está o Clistron? Bom, espera, eu vou ver, tá? Alta voltagem. Perigo. Boa noite, Olaf. Boa noite. É bom ter o Dr. Mills de volta. Como assim? Ele está no laboratório. No laboratório? Não tem potência forte o suficiente para penetrar no nosso campo nem com relâmpagos. Está claro como os refletores funcionam. Eles não estão equipados para descobrir esse tipo de potência nem daqui a um século. Como avançaram tão rápido? Eles nem descobriram Stonehenge. Bom, ele deve estar escondendo alguma coisa. Doutor Steve está mentindo. Quem é você? Quem? Eu? O que está fazendo aqui? Cadê o Mills? Afaste-se do meu equipamento! Melhor eu ir para casa. Sim, eu tenho que ir para casa, para aquela torta. Se apoia nesse corrimão. E bem-vindo ao meu escritório. Transmissor número KD-113B. É igualzinho aos outros, mas é meu. Você pensou no que estava fazendo quando invadiu outra galáxia? Ora, não foi uma invasão. Estava lá a galáxia cuidando da própria vida. Talvez uma galáxia onde não existe mais guerra. Todas as pessoas vivendo em harmonia. As coisas não sendo mais tão confusas. Está tremendo. Por quê?
Porque eu queria te beijar desde o primeiro momento que eu te vi. Quê? É, você parecia tão bonita e tão vulnerável. Depois começou a rimar, a falar tudo aquilo, cantar, tudo. Quer dizer, eu só queria usar tudo aquilo que eu conheço da astronomia para protegê-la. Será que eu posso te beijar? Vai doer. Do meu jeito, não. O que é isso? É você. Beijo. Hum? Um toque ou carícia dos lábios sempre seguindo de pressão ou sucção. Dois, marca de bombom fabricado na Pensilvânia. Tá legal. Eu nunca senti nada assim em toda a minha vida. Agora eu vou ter que comer o bombom da Pensilvânia? O quê? Olha, eu acho melhor a gente sair daqui, né? Tem certeza de que me contou tudo sobre a transmissão? Acho que contei. Mas talvez eu deva pesquisar um pouquinho mais. Eu acho melhor levá-la para casa. Não! Vamos para sua casa. A minha é muito longe. Você está sentindo o mesmo que eu? Mas... Eu estou sonhando. Eu estou sonhando. A vida pode ser um sonho. Kabum? Como diz o poeta. É. Bem-vindo à casa dos Milo. Me desculpe. Ah, meu Deus, puxa vida. Chapéus. Esse aqui faz parte da coleção. Na verdade, pertenceu a Jimmy Durant. Quem? Boa noite, senhora Calabaço, onde quer que esteja. Já conhece? Ele cantava e dançava nos filmes. Bom, entra aí, esse é o palácio. Fica à vontade, senta aí, rouba um cinzeiro. Eu tenho que subir para ver a Jessie. Agora, por favor, não suma, viu? Senão eu serei forçado a rastejar e comer poeira para sempre. O que que está acontecendo? Será mesmo que ele não sabe como fez a transmissão? O que que é isso? Canino, muito querido neste planeta. Geralmente encontrado parado em postes. Agora, olha, o Dr. Steve está mentindo. Não o deixe sozinho. Mas ele nem se importa mais com isso. Você não viu durante aquele tal de beijo? Ele ficou quente, o coração dele disparou. E ficou tão tenso nessa parte aqui de baixo.
É fingimento. Gente do governo neste planeta é treinada para mentir. Vai atrás dele, ele pode estar queimando papéis a essa hora. Ah, meu Deus. Ela é linda, não é? É. Quem é? É minha filha, Jessie. Pequena? Pequena? Tem 13 anos. Tem 13? Uhum. Quantos anos aparenta? 600, 700. Pequena. Ah, por que não entramos aqui? No meu quarto? Você disse que queria conversar. Para que descer até lá? Olha, você acha que eu sou bilionário, ou ator de televisão, ou alguém que é muito importante, por acaso? Não. Você é Stephen Mills, PhD, um físico obscuro que ganha 25 mil dólares por ano. E ainda quer entrar aí? Claro. Claro? É claro. Você me faz rir. Você é a primeira pessoa que me faz rir desde... Olha, se a gente entrar aqui, provavelmente eu vou fazer mais do que beijar. Lógico. Foi tão gostoso. Espero que não faça só isso. Oi. Lembra de mim? Você é maravilhosa. Você é engraçada, é inteligente, entende do meu trabalho. E agora quer fazer sexo. Eu quero, é. Não quer? Você quer? Quero. Ah, então eu também quero. Assim que eu descobri o que, que é. Eu tenho que ir ao banheiro. Vai. Obrigado. É hoje. E então, o que é sexo? O quê? Como o quê? Assim? Você ouviu muito bem. O que é sexo? Bom, me dá um tempinho só, um segundo. Olha só isso. Sexo. Um, gênero. Dois, seis em latim. Três, uma loja chique na Quinta Avenida. Quatro, nada. Nada? O que, que me adianta nada? É a hora, não fica nervosa. É só um segundinho só. Olha só. Seu pênis é uma arma, igual ao seu fuzil. O exército espera que você o proteja e o mantenha seco. Muito bem, rapazes, abram seus manuais. Ah, meu Deus. E aí? É só isso? Calma, fica fria que eu tenho mais coisa aqui. Põe um pouquinho. O que quer dizer Debbie é raça d'Alas? Debbie é raça demônio? Debbie é raça da Sir Dolph? Ocupadinha essa Debbie, hein? Ah, que isso? Sexo? Olha pra trás de você. É, eu acho que isso eu sei fazer, é. Não acredito. Que é isso? Ai, que horror! Não, isso aí eu não sei fazer, não, isso aí eu não faço. É a coisa mais esquisita que eu já vi. Por isso nós desistimos há 3 mil anos.
acha que eu consigo fazer aquilo? É claro, tirando o combustível, você é mulher por dentro e por fora. Você vai querer? É, eu acho que eu vou querer sim. O beijo não foi tão ruim. É, eu vou sim. Você não vai me deixar aqui. É claro que eu vou. Eu recebi ordens para ficar com você o tempo todo, observar tudo o que faz. Esquece. Que injustiça. Meu Deus, você é linda. Tudo bem? Estou ótima. Não para. Você está vendo isso aí? Doutor Steve, eu achei maravilhoso. Parece até que eu fui atropelado por um trem. E você não precisa mais me chamar de Doutor Steve. Ai, Steve, você é tão bobo, podíamos ter feito isso há mais tempo. A gente só se conheceu há 3 horas. Ai, eu sei, mas por que demorou tanto? Os outros já sabem sobre isso? Sobre nós? Eu não vejo como poderiam. Não, sobre fazer amor. Sabe que podia ficar muito famoso se o mundo soubesse que você sabe fazer isso assim? Sério? É. Eu não pensei que eu fizesse isso diferente de qualquer outro. Então todo mundo sabe fazer isso? Nossa! Pensa em toda essa energia produzida. Ela canalizada corretamente poderia mandar metade de sua gente para outra galáxia. Ah, meu Deus! Na verdade, nós fizemos uma pesquisa no laboratório e descobrimos que se pudéssemos utilizar a energia cósmica dos homens da família do Bill Cosby, poderíamos pôr os Estados Unidos em Plutão, não é? Benzinho, eu acho que não vai dar para repetir agora, não. Ah, vai dar sim, vai. Celeste. Quê? Celeste, por que eu? Porque você é sensível. Você é diferente. Trabalhou tanto para entrar no MIT. Tem 2 doutorados e uma inocência deliciosa. Todas as qualidades de um sonhador. E também sei que você sofreu muito há 5 anos quando a sua mulher morreu e o deixou com sua filha Jessie, de 13. Então era aquela baixinha. Espera aí. Onde conseguiu tudo isso? Ah,
Eu posso ver nos seus olhos. Não vai adiantar nada. Que mais? Obra completa de William Shakespeare. Stephen King. Minhas vidas, Shirley MacLaine. Dave, bom apetite. Pa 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 pa. Dave, como vão suas pulguinhas hoje de manhã, querido? Você tá legal? Tô ótimo. Jesse? Celeste. Celeste, minha filha Jesse. Oi, como vai? Você dormiu aqui? Passou a noite. Papai! Isso é demais! Eu tenho que ir. Juízo no colégio, hein? Sua filha é uma baixinha feliz, não é? Igualzinha ao velho dela. Quem é esse? Eu. Ah, eu também estou muito feliz. Eu acho que eu... Que é? Eu te assustaria se dissesse que te amo. Só se me batesse ao mesmo tempo. Eu falo sério. E eu também. Então vamos embora, vamos para São Francisco, ou Vancouver, ou Anchorage. Não, eu tenho que partir. Partir? Para onde é que você vai? Para casa. Pra Holanda? Agora pode chamar de Holanda, que eu já sei o que quer dizer, é. Sei.
E quando é que vai voltar? Não, eu não vou voltar. Peraí, não vai voltar por quê? Por quê? Por que não pode voltar? É que eu... Celeste, eu detesto parecer desesperado, mas essa notícia me deixou desesperado. Tô desesperado. Ah, Celeste, eu sei que isso é súbito, mas... Você é a coisa mais incrível que já me aconteceu. Quer dizer, eu olho pra você e não acredito o que sinto por você. Eu estou loucamente, totalmente, perdidamente apaixonado. Eu não posso deixá-la ir. Sair da minha vida. Quer dizer, eu não posso, nem agora e nem nunca. Sem você não existe vida. E aí? Quer casar comigo? Casar com você? É, por favor. Essa proposta é tão estranha. É, eu sei que é meio estranho, que é meio cedo, mas se considerar que eu esperei 5 anos por você... Sabe, antes de conhecê-lo, eu só conseguia pensar em ciência. Agora eu nem penso mais nisso, eu só penso em você. Nos seus olhos, sua pele, seu cabelo, seu rosto... Pensaria em ciência de novo se a gente casasse? É, claro. Se eu soubesse que você estaria do meu lado e que não fosse a parte alguma. Eu sei que isso tudo é de repente, então vamos fazer assim. Por que não dá uma voltinha e pensa sobre isso? Tá bem, eu vou pensar. Você não vai sair assim. Não, é claro que não. É uma excêntrica, mas ela vai aceitar. Você disse que ia me preparar para 24 horas e até agora só se passaram 12 horas. E você não me explicou o espinafre, não me explicou o que é o beijo, não me explicou o que é ter sexo e quanto a se casar. Tudo acontece tão rápido aqui neste planeta. Eu acho que não. Você não pode andar na rua desse jeito. Ah, eu posso sim. Eu sei como esse planeta pensa. Eles no mínimo vão achar que eu estou lançando alguma moda. Eu quero que contacte o conselho. Quero eles aqui agora. Por que aqui? Eles disseram que precisavam de espaço aberto, não é? Eu achei esse no catálogo. O que acontece aqui? Luta de gladiadores? Não, isso foi em outro século. Onde está a transmissão? Estamos progredindo. Nossa gravidade aumentou triplamente. O terráqueo suspeita de você? Não. E a menina? E a menina? Ela viu Celeste colocar revistas em mim e sair o vestido. Matem. Não. Não se preocupe. Ela não é nada. Ela é baixa, inexperiente. É só uma filha. Mas nós temos um probleminha. Sim. O terráqueo diz que não poderá pensar em ciência enquanto não se casar comigo. Ora, casa logo. Mas, senhor, nós nem sabemos o que é casar. Um minuto. Ah, sim, sim. O Mandishai 40 diz que casamento é assim. Ele vai lutar com os turcos e você usa cinto de castidade. Não. Hã? Ah, sim. Século errado. Casamento é assim. Você lava e passa e prepara os martinis. Não. Errado de novo? Mas isso é ridículo. Ah, sim, década errada, já ultrapassada. Ah, aqui está, o casamento moderno. Não existe nenhuma regra ou responsabilidade. Mas se ele pisar na bola, você se separa, escreve um livro e conta todos os podres dele, que todos irão odiá-la ou amá-la. Só tem um porém, você vai ter que transar muito. Eu topo! Imediatamente. Ah, eu sei, senhor, os refletores vão se aliar amanhã, porque se não for amanhã, só daqui a 19 meses. E se não tiver relâmpagos? Nós forneceremos relâmpagos. Apenas mantenha o homem feliz e muito bem alimentado. Estão sumindo. Sim, eu sei, a nossa gravidade. Agora lembre-se, você é a nossa última esperança. Se nós não conseguirmos a transmissão com ele, nosso planeta já era. Sim, senhor. Oi, tudo bem?
Como é que vai, que prazer? Papai, isso é loucura. Só conheceu a Celeste ontem à noite. Com a sua mãe foi a mesma coisa. Mas pelo menos com a mamãe você esperou uma semana. Mas na primeira noite a gente já sabia. Você ficou maluco, é? Você não sabe nada dessa mulher. Eu sei tudo que eu preciso saber. Eu já passei por isso, Tyrone. Ela quer o seu dinheiro. Ron, eu não tenho um tostão furado e nem um ótimo emprego. Ela tem seguro de vida. Ela tem seguro de vida? Aham. Uhum. Puxa, droga! Sabe uma coisa? Eu não entendo. Por que isso acontece com você? Já sei! Cidadania! Ela quer cidadania! Ela quer tirar o nosso trabalho e dar para outras pessoas. É? É por isso que tá aqui. Não, mas é tão injusto! Ora, é demais! Meu próprio irmão casando com a mulher mais bonita que eu já vi. Ah, e ele conheceu ela na minha casa. Ron, agradeço a sua preocupação. Mas será que você não entende? Eu quero muito isso. Você já não quis uma coisa que nada mais importava? Já sim. Ah, tá certo. É o seu casamento. Ó, só existe uma mulher no mundo com quem eu me casaria. Quem? Princesa Stephanie de Mônaco. Sério? Eu não sabia que tinha uma queda por ela. Por que é a moça de sorte? Ora, porque ela é a mulher mais perfeita do mundo. Ela não tem nada a ver comigo. Olha aqui, Ron, você arrasa nas suas aulas de francês e de tênis e talvez isso aconteça. Mas nesse instante eu vou casar com a minha princesa Stephanie. Então, me deseje sorte. Não, você já teve muita sorte. Ah, onde ela arranjou o vestido de noiva em apenas 2 horas? Ela carrega um vestido na bolsa por causa de uma emergência? Eu espero que carregue. Agora você quer fazer o favor de descer e ser o meu padrinho? Vai logo, Tio. Eu tô indo, mas a madrinha tem 62. Vocês vão ver. Pronto. Avisa o Celeste que tá na hora. Tá? Agora eu vou ter que te deixar na cadeira. Não pode me usar? Ia ficar muito esquisito. Ai, eu tô faminta. Ainda bem que nós paramos na loja de ferragens. Ah, baterias. Primitivas, mas nutritivas. Ela comeu baterias, pai. O quê? Ela tirou 3 baterias de um saco de papel e comeu. Ela amassou como se fossem papel de embrulho e estava falando com alguém que não estava no quarto. Oh, querida. Você não sabe que eu te amo mais do que tudo no mundo. Nada vai ficar entre nós. Mas, papai, ela comeu baterias. Jesse, você para com isso. Agora. Saco de pulga! Queridos irmãos,
Nós nos encontramos. Senta! Aqui para rola no chão! Cai morto! Eu conheci Celeste há apenas 8 minutos, mas eu posso dizer que ela sente amor por Steve, o qual eu também conheci há 8 minutos. Está cavando a sua sepultura, Totó! E você, Celeste Van Martin, aceita Steve Mills como seu legítimo esposo? Na doença... Na riqueza e na pobreza, até que a morte os separe. Aceito. Eu os declaro marido e mulher. Eu estou velando o meu cachorrinho. Tira ele dali. Você me deixou sozinha de novo? É que eu estava casando. Querida, o que é que houve? Ah, deve ser uma tradição holandesa. Eles dizem aceito na frente do padre e começam a cavar. Ela deve estar plantando tulipas. Ah, amor, como é que o Dave foi parar lá em cima? Dave, não se mexa! Voluntários? Jeff, Wood! Posso ser o primeiro a beijar a noiva? Clara! Eu peguei ele! Ai, ai, que lindo! Ai, ai, ai! Obrigado. Red e os logaritmos. Onde é que você arranjou esse vestido? É ele! É ele! Anda, pai! A escova! Tô indo, prontinho. Tá aqui. A escova, pronto. Pai! Escova. Deixa eu ajeitar pra você. Agora ajeita. Você fica calminho que você está linda. Tô pai. Indo. Meu Deus, você tá linda. Obrigada, pai. Eu espero que ele goste de mim. Oh. Eu espero que você goste dele. Oi, eu sou o Fred. E aí? Isso aqui é pra você, gatinha. Obrigada. Ah, eu sou o Steve, pai da Jess. Oi. Essa é a senhora Mills. Ah, prazer. Metalizado, né? Hã? Ah, meu aparelho. É a minha mulher, é holandesa. Lá eles não usam o... Claro. Ah, tá quase do meu tamanho. É. Então... Divirtam-se. Ah, ela tá segura comigo, senhor. Bye, bye. Esse garoto não parece tarado. Não acha melhor voltar pro trabalho? O quê? Você tá brincando, na nossa noite de núpcias. Bom, é que eu... Não, eu acho que não. Vem cá. Ah, gato, eu te amo. Atende aí, querida. Alô? Lucas Budelong, por favor. É pra você. Alô? É você, Budelong? Sim. Aqui é Carl Sagan. Carl Sagan? Querida, é Carl Sagan. Como já sabe, eu fui nomeado presidente do Comitê de Extraterrestres. O comitê mais importante sem nenhum segredo. Não, eu não sabia, não. E ele me autorizou a instruí-lo a deixar o Dr. Mills voltar ao laboratório amanhã de manhã bem cedo. Mills? Mas explodiu lá. Sem discussão. Não podemos arriscar a perder bilhões e bilhões de dólares. Eu fui bastante claro... Sim, foi. Como vai, Skip? Ela vai bem. Minhas lembranças.
Uma mulher muito atraente. Sim, senhor. Era o Carl Sagan. Valeu, olho. Agora temos que alimentar o Dr. Steve. Ah, tem razão. Ele não pode ter nenhuma desculpa para não trabalhar. Lanchonete 24 horas? É disso que eu preciso. Dá licença. Isso aqui deve ser o cardápio. $416.800. Que é isso? Um diamante. Desculpa, não aceitamos diamante nesta filial. Só dinheiro. Você não tem nada menor? Que foi isso que eu fiz? Isto se chama espirro, devido à farinha. Mas só humanos podem espirrar. O que você achou, hein? Ai, que engraçado. É gostoso. É muito relaxante. Eu moro aqui. Ah, eu me diverti muito. Fica combinado uma próxima vez? Fica. Na próxima vez a gente pode até dançar. Eu tô faminta. Era isso que eu queria. Ai, que delícia. Dá pra eu fazer um banquete nesse quarteirão. Nós temos que trabalhar. Tá legal. Você viu essa nova invenção do tio Ron? É uma camisa toda de colchetes que parecem botões. Legal, né? O chato é que enferruja. Oi. Bom dia, Ben. Bom dia. Bom dia. Eu já preparei o café de vocês. Era isso que estava fazendo? Uhum. Você dormiu bem? Dormi. Você dormiu? Alô? Dr. Bud Long. Como vai? Eu vou bem, obrigado. Não, eu não conheço o Dr. Sagan pessoalmente. Presidente do comitê, sem nenhum segredo?
Ah. Não, eu andei pensando também. Na explosão, nos estragos, naquilo tudo. Talvez... Sério? Fala sério? E quando é que eu posso voltar? Ah, não, hoje não. Hoje é a minha lua de mel. É, a estrangeira. Ela é uma beleza, assim. Uhum. Ótimo. Tá. Obrigado. Certamente vocês, Skip, devem lembrar da sua experiência pessoal. Budlong, aqui é a senhora Mills. Considere meu marido um escravo da ciência. Ele estará aí em 15 minutos, talvez menos. Isso, tchau. Querida, espera um pouco. Eu não quero trabalhar hoje. Hoje é a nossa lua de mel. Eu quero arrumar a casa para você. Eu vou arrumar a casa e deixar um brinco. Eu sou holandesa. Você já viu uma rua suja na Holanda? Nós adoramos limpeza. Ah, ótimo. Podemos arrumá-la juntos e podemos ver as fitas do Durante. Vamos dar um fim a essa discussão boba. Vamos fazer uma queda de braço. O vencedor arruma. Que negócio é esse? Queda de braço? Anda, vamos lá. Um, dois, três. Ah, foi moleza. Agora comam tudinho e voltem ao trabalho, tá bom? Isso é braço de estivador. E não esqueça da carga. 400 megawatts e relâmpagos não são suficientes para sair da galáxia. Que é isso? Seu Martini. Aceita um, querida? Não, obrigada. Ah! E, finalmente, o peru. Sirvam-se, comam depressa e resolvam todos os problemas. Eu vou arrumar as camas. Poxa, que banquete, hein? Papai, você não acha que tudo isso é muito estranho? Ah, sua madrasta é cheia de surpresas. Papai, eu sei como você está feliz e eu não faria nada no mundo para chatear você nesse momento. Mas ontem à noite, depois que eu saí... Ah, o seu encontro? Como é que foi, hein? Legal, pai, mas eu vi ela beber toda a bateria do seu carro. Jesse. E não foi só isso. Eu vi ela pegar uma grelha quente sem nada nas mãos. Eu não queria ir para o laboratório. A sua nova mãe... Madrasta. Madrasta gosta muito de você. Ela só está preocupada em não ser bem aceita por aqui. Agora, obviamente, ela sabe que vai ter problemas. Pai, se o seu carro não pegar, você pelo menos vai dar o braço a torcer. Não aconteceu nada, Jess. Você sonhou. Aqui é o repórter do Sandbank. O problema já está sendo resolvido. Tchau! Ah, não é com você, não. Você não. Para casa em 14 segundos. Aí o conselho fornece os relâmpagos. Ele faz a transmissão e nós temos o nosso planeta a 92 anos-luz. Laboratório. Mills falando. Pai, vem pra casa agora. A casa tá pegando fogo. Peraí, você não pode sair agora, não. E se chover? Jesse. Fica longe de mim. Olha, não é nada disso que está pensando. Jesse. Você é uma alienígena. Não, é... Ah, oh, meu Deus! E você? Calado! Olho, desce ela. Ainda não. O que vocês querem? Nós somos de um outro planeta... Distante 92 anos-luz e dois sistemas solares. O seu pai penetrou na nossa atmosfera com um sinal de radar há uns 9 dias. Nós precisamos duplicar essa transmissão em 12 horas. Senão nossa civilização será destruída. É por isso que estão aqui. Mas ele não sabe como fez isso. Nós achamos que é tudo mentira. Não, não é. Você já conhece ele o bastante para saber que ele não mente. Será que isso é verdade? Será que não foi tudo um acidente? Não! A garota está mentindo também. Não, eu acho que não está, não. Nós temos que descobrir isso, senão não poderemos partir. Partir? Mas e quanto ao meu pai?
Ele ama você. Pela primeira vez em 5 anos, ele ama alguém. Você vai bloquear isso nele. Não vai se recuperar. Celeste nem liga. Né, Celeste? Né, Celeste? É! Se não falar nada, nós vamos descer você daí, tá bom? Não vamos, não. Eu sou encarregada da missão. Não vai contar nada a seu pai até partirmos? Não, mas por favor, não magoe. Desce ela. Celeste! Desce ela! Não tinha necessidade disso. Devolve o latido. Celeste, você está sendo humana. Tchauzinho. Que história de incêndio é essa? Está tudo bem? Papai! Jess, você disse que havia um incêndio. O que está acontecendo? Eu tinha que falar que tinha um incêndio. O que eu ia dizer? A casa está arrumada? Vem logo. E por que me ligou? Por que mentiu para mim? Era preciso. Papai, você casou com uma mulher de outro planeta. Celeste não é holandesa. Ela vem de um lugar a 92 anos-luz e 2 sistemas solares distante. De novo, não. Você vai fazer terapia. Ela veio e tirou o latido do Dave e me pendurou no teto por 10 minutos. Jess, Celeste não é de outro planeta. Sua madrasta não é uma alienígena. Ora, por favor, isso é fantasia. Você não acha que eu conheço alienígenas? Esse é o meu trabalho. E por que a gente nunca viu ela comer ou dormir? E por que de repente nós temos uma sala brilhando em uma tarde? E dentro dessa bolsa tem um olho horrível. Igualzinho ao meu carro não pegar hoje de manhã. Então olha aí dentro. Tá bom, tudo bem. Volto para casa do laboratório para verificar uma bolsa. Tá legal. Ótimo. Tá. Batom, rosa paixão. Ah, rímel. Incomum para uma bolsa, né? Papel. Um olho! Não tem nenhum olho aqui, Jesse. Ela fez ele desaparecer. Tinha um aí dentro. E ela pegou o bacon quente sem as luvas. Enquanto a toda aquela comida que ela preparou para o café. Você não olha, tem nenhuma amor, resposta e não vai acreditar em mim. E ela vai partir em 12 horas. E por que você não me escuta? Ah, querida, vamos. Jesse, vem cá. Ei, Jesse. Jesse, onde é que você vai? Jesse, espera. Volta já aqui, Jesse. Ei. Jesse! Sai da rua. Jesse, volta com essa bicicleta agora. Volta! Jesse! Eu não vi, desculpe. Ela está bem? Tá bem, sim. Eu não vi. Não, tá tudo bem. Você se revelou para salvar minha vida. Tá bom. Eu volto logo. Oi. Oi. Você tem mesmo que ir? Uhum. É igualzinho ao nosso planeta. Quando a gente conhece uma pessoa, ela precisa ir. A minha mãe, minha primeira mãe, teve que ir também. Eu sei que precisa ir. Seu lugar não é aqui. Eu entendo isso. Não pode esperar até amanhã. Eu vou tentar.
Então, cadê a nave espacial? Atrás da sua luz, Steve. E o que fazem por lá? Meditam? Planejam como magoar humanos? Vocês sabem o que é isso? Estamos onde vocês estarão daqui a 55 séculos, se conseguirem. Eu tenho 1.296 anos. Nos reproduzimos pela síntese num tubo de ensaio. Nós usamos 104% de nossa capacidade mental, enquanto vocês 36%. Nossas vidas seguem em perfeita harmonia, aprimorando nossa civilização sem os altos e baixos que vocês têm aqui. Ah, sim. Igualzinha a Suíça. Por que se reproduzem no tubo de ensaio? Achamos que sexo era ineficiente e inútil. Ah, e simplesmente abriram mão disso. Olha, eu devo admitir que foi muito radicalismo. Quer dizer que eu casei com uma virgem? Ah, mamãe ia vibrar. Vocês não fazem nada, tipo, tirar férias? Claro que sim. E o que fazem nas férias? Pesquisas. O que fazem para se divertir? Gráficos. É? Pois nós vamos para lugares românticos e damos as mãos. É uma pena que não coma comida. Talvez achasse isso bem gostoso. Vocês sentem prazer quando comem? Come. Não, obrigada. Se quiser descobrir meus segredos, vai ter que comer meu sanduíche. Mastiga, mastiga. É tão gostoso. O que que é isso? Pão com presunto e queijo com maionese. Adorei isso grudando no céu da minha boca e do lado da minha língua. É tão gostoso. Toma, bebe aí. Nossa. Isso me faz rir também. É uísque escocês. Celeste, você gostou de mim? Ah, Steve, é claro que eu gostei. Eu gosto. Não foi só sexo? Não. Se eu fosse um ser humano, eu faria exatamente o que eu fiz. Podia levar mais tempo. Então por que não pode ficar? Eu não posso. E se eu não fizer essa transmissão de novo? Aí ninguém poderia ser capaz de usar isso contra vocês. Infelizmente, essa não é a história do seu planeta. E se não fizer a transmissão, meu planeta vai morrer. Zangado comigo? Zangado? Tô furioso! Tô confuso, chateado, tô frustrado, tô furioso! Você é tudo que eu sempre quis numa humana e numa extraterrestre! E se eu fizer essa transmissão, que eu não sei como fazer e salvar o seu planeta, eu perco você! E se eu não a fizer, você fica, mas eu mato todo o planeta! Eu seria péssima dona de casa. Eu exagerei no café da manhã. O seu cachorro me odeia. Ora, o cachorro te ama. Todos nós te amamos. Você não vê. Por isso é que é tão difícil. Por isso que eu estou tão arrasado. Eu me sinto como Durante. Ah, é o Durante. É, sim. Você já teve a sensação de que queria ir, mesmo tendo a sensação que queria ficar. Sabia que estava certo, não errado. E ficar, ir. Ai, exatamente assim que eu me sinto. Você conhece a música? Eu me sinto como você e o Durante. Eu não quero ir, mas eu não posso ficar. Mas eu tenho certeza absoluta. Eu quero que fique. Poxa, isso é que é amar o seu trabalho. Passo a minha carreira toda tentando provar que existe vida em outro planeta e quando descubro, caso com ela. Relâmpago!
amigos. Ai! Deu choque. Ah, que eletricidade estática. É o metal dos colchetes do Ron. Colchetes. Meu Deus do céu. O quê? A grade em volta do Cliston. Essa é a chave do mistério. O quê? Vamos lá. É? Ele descobriu. Ai, ele é mesmo um grande cientista. É claro que você sabe que assim que fizermos contato, partiremos. Eu estou ciente disso. Assim que matarmos eles. Matá-los? É, não apenas eles, o planeta todo. Como é que se chama? Terra. Nós não vamos matar ninguém. Nós vamos fazer o que for preciso e deixar a Terra como está. Eu receio que não, colega. Nós vamos destruir tudo. Gente, raça humana, água. O Conselho me instruiu para cuidar disso. Nós não vamos fazer nada disso. 8 minutos após ele transmitir aquele sinal, olha o que acontecerá com a Terra. Jesse, vamos, está na hora. Vamos. Cuidado. Alô? Ron, é Celeste. Ah, Celeste? Oi, é o Ron. Ai, não está dando certo, Steve, eu não somos compatíveis. O quê? A nossa vida sexual não é como devia ser. Eu preciso falar com alguém, eu preciso falar com você. Falar comigo? Sobre sua vida sexual? É, você podia vir ao laboratório, a gente podia conversar sobre sexo. Sexo? Ah, sim, claro. Olha, ele é meu irmão. Ah, nós não precisamos contar ao Steve. E Ron? Você podia passar lá em casa, por favor, e pegar minha bolsa que eu esqueci no quarto? Tchauzinho. Ai... Ah, mas isso é sujeira, não? O que eu vou fazer? Ele é meu irmão. Mas acho que baixaria. E daí? Lá vou eu. Anda logo. Por onde você andou o dia todo? Essa chuva pode parar a qualquer momento. Gred, precisamos de um condutor. Um condutor, alguma coisa que... Um condutor, uma coisa... Estanho sólido. Sabe, ano que vem, quando eles entregarem aquele prêmio Nobel, eu vou subir até lá e vou contar a eles... Querido, por favor, vamos. Aí, Gred, entendeu agora? Rony pendurou o paletó na cadeira e ele tinha botões de metal. Foi um curto-circuito, impulso elétrico produzido pelo Cliston e os botões torrados. Isso aumentou a potência em mais de 400 megawatts. O telescópio está pronto, Dr. Mills. Não esqueça de dizer ao Dr. Sagan que eu fui prestativo. Carl Sagan? Ah, claro. Agora só faltam os relâmpagos. Obrigado. Observem esses monitores. É aqui que se vê tudo. Muito bem, ponham isto. Ponham isso. Agora acione os reatores. Acione os reatores. Steve, eu quero falar com você. A bolsa! Você assinou sua sentença de morte, colega. Preparar para acionar o sistema. Preparar para acionar o sistema. É preciso. Eu quero me matar. Eu estou apaixonado pela sua mulher. O quê? Steve, use refletores. Preparar. Agora! Nossa! Legal! Não mudou nada aqui!
Eu sei, eu sei. Eu estava enganado. É isso aí. Conseguimos de novo. Ah, ciência, ah, ciência. Sim. Você ouviu o que eu disse? Eu estou apaixonado pela sua mulher e ela por mim. O problema é esse. Vamos conversar. Se livra dessa bolsa. A bolsa? Essa bolsa vai destruir seu planeta. Ah, tá bom, gata. Eu te amo, mas vamos nos livrar da bolsa. O que é que tem aqui dentro? Tem um rímel, tem um batom... Ai, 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 Steve, sai, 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 sai. Acabou a festa! Menos de 10 segundos, contando! 10, 9, 8. Estava ouvindo, seus cientistas de Araque! Eu sou indestrutível! Você faz favor com uma mulher e o olho na bolsa dela te ataca. Olha lá! A bolsinha morreu. É claro, seu grande idiota. Vamos, por favor, lá para fora. Não, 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 não. Eu vou me mandar daqui. Não, eu tô no inferno. Isso aqui é inferno! Eu tô no inferno! A transmissão foi um sucesso. Nossa gravidade já começou a reverter. Nós fomos salvos. Celeste, por que esse planeta não foi despachado? O senhor nunca disse que ia destruir esse planeta. É preciso. Eles sabem como nos destruir. Senhor, o Dr. Mills não quis fazer mal a ninguém. Aqui acontecem muitas coisas boas e estranhas. Eles têm guerra, indiferença, têm sofrimento. Mas eles também têm muitas danças. Danças? Bobagem. E crianças, e piadas, e pão com presunto e queijo, com maionese. Medíocre. E fazem amor. E espirram. Espirram. E tem Jimmy Durante. Jimmy? É. Nos mostra o Jimmy. Mostrar o Jimmy? Tá, tá bom. Eles querem ver o Jimmy. Fica aqui. Grande! Vai com calma. Jimmy Durante! E um homem que veio para jantar! Tem muita coisa boa aqui. Ai, gente boa! Os super seres onipotentes de algum outro planeta dimensional! Manda! Did you ever have the feeling that you wanted to go? Still had the feeling that you wanted to stay. You knew it was right, wasn't wrong. Still you knew you wouldn't be very long. Have to have the feeling that you wanted to go. Still have the feeling that you wanted to stay. Start to go, change your mind. Start to go again, but change your mind again. You have to have the feeling that you wanted to go. Still have the feeling that you wanted to stay. Don't rave me, but so lovely though, I go, I stay. Matos. Não! Skip! Skip, cadê você? Ei! Esse carro aqui é importado! Nós nunca espirramos. Espirrar faz a cabeça zunir. O corpo todo vibra junto. O que mais é assim? Senhor, pode enxergar com os meus olhos? É claro.
Então é por isso, olha. Se chama a Terra, merece ser pesquisada. É muito estranha para ser destruída. Ela será poupada. Celeste, é hora de você vir para casa. Volte para casa, Celeste. Senhor! Senhor! Olha, eu já estou em casa. Não adianta, não dá para voltar para lá. Isso é impossível. Celeste, você precisa voltar. Espera aí! Vocês três! Oi, eu sou Steve Mills. Vocês parecem ser super seres legais e bom, é... Mas precisamos achar o meio termo. Sabe, eu me apaixonei pela sua chefe principal extragaláctica. Não. Como assim não? Nós precisamos de alguém para nos contar sobre suas guerras e fazer amor e toda essa fala. É, com licença. Vocês aí do céu, vocês precisam de alguém para explicar o que é fazer amor? Precisamos de alguém para nos explicar tudo. Bom, é... E tem uma gatinha bonitinha como essa aqui? Tem de montão. Todas? Sério? Não é possível. Senhor, ele sabe muito mais sobre a Terra do que eu vou poder saber. É uma ideia. Ele pode ter. Bom, e quem é que vai dirigir essa coisa? É, o grupo do Capitão Willy Wolft e as gatinhas extraterrestres. Meu Deus! Ela se parece com a princesa Stephanie. E ela se parece com a princesa Stephanie também. As duas se parecem com a princesa Stephanie. Pensa, você acha? Ah, puxa! Todas se parecem com a princesa Stephanie. Eu posso perguntar uma coisa? Pode. Você acha que o meu carro vai agradar? Pode ser. Ah, eu posso levá-lo? Sim, é claro. Ah, tá bom. Sim. Bom. Adeus, gatinha. Adeus, Silvão. Adeus, cunhada. Opa, desculpe. Rony, tem certeza que quer fazer isso? É um passo muito sério, rapaz. Pois, Steve, todas elas se parecem com a princesa Stephanie. Parece, né? Bom, tá na hora. Ei, cadê a chave da sua casa de praia? Mete bronca. Ah, boa viagem pra você. Um voo, uma viagem. Tá fora desse planeta. E
Teremos contato, Sebastião. Aproveite sua humanidade enquanto durar. Um contra um, pai. Não, obrigado, filhinha. Eu acho que Celeste e eu já vamos subir e dormir um pouco. Já entendi. Eu vou daqui a pouco. Aham. Você é humana ou não? Humana. Completamente. Todos os seus poderes sumiram com a bolsa, não é? É, acho que sim. Joga! Joga! I could hear her sing.
Calabash, wherever you are.